15º dia do jejum de Daniel. E o Deus da esperança vos encha de todo o gozo e paz no vosso crer, para que sejais ricos de esperança no poder do Espírito Santo. A nossa esperança é de que um dia as nossas lágrimas, angústias, tristezas, aborrecimentos e toda a sorte de tribulação que temos sofrido neste mundo se transformarão em gozo, paz e alegria no Espírito Santo. Permaneça firme nesta fé até ao dia da sua partida para junto de Deus.